Rocha, Tijuca, página 67. Iracema era o nome dela. Ela cozinhava, lavava, passava, fazia as compras, ia à feira. Nunca sabíamos o que íamos comer. Era negra e linda. Eu chegava da escola cheia de fome e o almoço se materializava na mesa. Feijão, arroz, bife, batata frita, carne assada, salada. E comíamos com prazer aquela comida maravilhosa de Iracema. Depois da louça lavada, a cozinha arrumada, às vezes íamos ao cinema na Praça Sans Penha. Foi com ela que assisti a La Violeteira, todos os filmes do Elvis Presley, The Beatles, entre outros daquela época. Quando não íamos ao cinema, Iracema costurava os vestidos de baile de minha mãe. É, naquele tempo se ia muito a bailes, principalmente os do Clube Renascença, e lá ia Dona Leda toda garbosa com aqueles vestidos feitos por Iracema. Eu me lembro dos vestidos, das carteiras, das luvas, dos sapatos e do perfume de minha mãe. Nas tardes que não tínhamos nada para fazer, depois de todo o serviço, Iracema ficava no quarto dela e tocava violão. E cantava, Iracema, cantava bem. E a fonte a cantar, chuá, chuá, e as águas a correr, chuê. Iracema cantava. Leilinha ficava ao lado, sentada na cama de Iracema, ouvindo aquela letra e gostando muito. Um dia Iracema chegou com a notícia bomba. Ia se casar e deixar nossa casa. Todos choraram. Até meu tio Zico, que sempre ia nos visitar, sentiu a saída de Iracema. Nunca mais aquela carne assada, as tardes no cinema, as músicas e o violão. Leilinha pediu ao pai que lhe comprasse um violão. Queria aprender a tocar e cantar como Iracema. Assim ela ficaria sempre ao seu lado. E ele lhe comprou. Leilinha já era Leila. Tinha 13 anos e teve aulas com um amigo do irmão, naquela época estudante do Pedro II, hoje grande médico, diretor de uma famosa clínica na zona sul do Rio de Janeiro. Ela aprendeu a tocar as músicas preferidas, as que faziam sucesso. Tempo, tempo, tempo. Hoje abro o Facebook e a primeira foto que vejo é de meu neto Gabriel, 2 anos, com o violão no colo. Futuro músico ou não, o velho violão que meu pai me comprou e a lembrança de Iracema. E a fonte a cantar, chuá, chuá, e as águas a correr. Saudades.